Ó, gatinho. Aqui, ó. O tamanho do meu coco aqui. Olha aqui, ó. O bicho é grande, viu? Não, deixa eu mostrar pra gatinha. Mostra direito, hein? Olha aqui, pra você ver. Que tamanho, ó. Pergunta essa já. Você já viu coco desse tamanho? Você já viu muitos cocos, né? Mas desse tamanho é impossível. Olha pra você ver. Pois é, gatinho, é feio, né? Olha aí, depois você me fala se você já viu coco desse tamanho.